teria um Ford GT antigo. Que é sempre precisar se preocupar de dinheiro, era a premissa. Mas se preocupando com dinheiro, minimamente, seria um R8 para fazer Twin Turbo. Twin Turbo. Porque é o Huracan, Sim. mais confortável do que o Huracan, custa menos do que o Huracan, hoje em dia um pouquinho menos, porque antes era tipo metade do preço, né, do que uma Gallardo ali, que era a V10 da época.